você confere um evento maravilhoso na Castelo Móveis e Decorações. Um evento que reúne arquitetos, designers de interiores, pessoal do mercado imobiliário, de construção civil. Tudo isso para trocar muita informação e num clima maravilhoso. É agora para você. Queridíssima Maibi Tasquete, minha querida, que evento maravilhoso, uma energia, profissionais da área da arquitetura, design, todo mundo reunido para trocar muita informação. Lelinha, Castelo Móveis, nós somos convidados, né, a sediar esse evento, que é o Will Club, que é organizado por quatro homens, quatro empreendedores do segmento da construção civil e do mercado imobiliário. Então eles fizeram um convite para a gente sediar e para a gente foi estar sendo maravilhoso conhecer novas pessoas, reencontrar outras pessoas, ter pessoas parceiras aqui com a gente. E são as conexões, né? As conexões fazem parte da empresa, fazem parte da nossa história. E é isso, está sendo um evento muito agradável. Gerando negócios, mas acima de tudo são as conexões que realmente fazem parte da nossa história e da história de cada um que está aqui, Lelinha. Eu acho que está no DNA da Castelo, né? Hoje a gente vê aqui dentro da loja uma festa alegre, uma festa gostosa, que a primeira coisa que a gente tem que ter é uma boa energia. E aqui dentro tem isso, Maibi. Vocês, além de ter um trabalho maravilhoso, produto, móveis, equipe, empresa, enfim, vocês têm o conjunto completo muito bacana, mas tem uma energia, tem uma coisa boa demais aqui dentro. Lelinha, essa energia nada mais é reflexo do que o carinho e o amor e o envolvimento que não só eu, mas todos nós da Castelo Móveis temos e a gente acaba repassando isso para todo mundo com certeza. Idealizadores do Will Club, eu tô aqui com o Dedé. Primeiramente, meus parabéns pela iniciativa de reunir pessoas e hoje em mais um evento maravilhoso aqui na Castelo. Lelinha, obrigado primeiro pela presença, pelo prestígio, né, por participar também com a gente desse momento, né? O Club hoje é um evento idealizado por mim, pelo Wendel, também pelo Givan e pelo Matheus Machado, né? Que é essa ideia de reunir gente boa com gente boa, trazer essas conexões e que a gente falou também a comunicação, né? O que você trouxe, essa pauta, né? E tá acontecendo, a gente tá muito feliz com mais um resultado do sexto Will Club que tá acontecendo aqui na Castelo Móvel. Aliás, um lugar que você tem propriedade para falar, né? Lugar maravilhoso que eu amo, adoro, mobilei minha casa inteira aqui, muito, muito bom. Já precisa vir aqui. Agora conta pra gente, é o sexto Will Club, quer dizer, vocês fazem um evento mensal, como é que é isso? Na verdade, a gente vai sentindo a necessidade de ter um encontro, ele não é tão frequente, porque a gente busca deixar essa saudade, digamos assim, né? Então ele deve ocorrer a cada 3 meses, sempre num lugar diferente, convidados diferentes, para trazer um frescor novo, né? Novas ideias, novos debates e novas conexões, que são tão importantes, né? Gerente da Castelo Móveis e Decorações, Conrado. Querido, parabéns pelo trabalho maravilhoso que vocês fazem. E hoje, recebendo tanta gente bacana num evento tão bonito. Ah, Lelinha, é um prazer receber o pessoal aqui. A família Castelo está sempre de braços abertos para receber todas as pessoas. Conrado, são quantos anos de Castelo Móveis? 8 anos de Castelo Móveis, comecei aqui com a Rita, né, e agora estamos com a Maibi e o Breno, e com certeza tem muitos anos aí pela frente, hein. Com o Gil, consultor de vendas da Castelo Móveis, esse queridíssimo que me atende aqui, muito bem por sinal. Gil, momento de curtir, momento importante. A Castelo vive inúmeros momentos aqui dentro, atendendo os clientes,
recebendo os móveis, entregando móveis e recebendo profissionais. Sim, Lelinha, exatamente. A Castelo, ela entrega móveis, né, realizando sonhos das pessoas, igual o celular acabou de ser entregue, inclusive, né? Foi um prazer muito grande estar participando da obra da sua casa. Vemos a felicidade que você ficou, né? Foi visível, né? Então, assim, nós também ficamos muito felizes, né, de ver, né, a felicidade do cliente, né? Ainda mais você sendo uma parceira da Castelo. Estamos muito felizes. Foi maravilhoso. Agora, Dil, a gente fala toda hora da família Castelo Móveis. A Castelo Móveis é uma família? É, a família Castelo é muito importante, né? Eu estou muito grato, sou muito feliz por fazer parte dessa família, né? E muita alegria, realizações, né? E só agradecer a eles, né? Ao Breno, ao Maibi, dar todo o apoio, todo o suporte para que nós possamos poder, né, atender o público com excelência, né? Esse suporte nós temos. Com a Sara da Plante Arquitetura, uma das convidadas a participar da abertura do evento junto à Maibi. Querida, a Plante Arquitetura é um conjunto de 3 profissionais que se juntaram para fazer a coisa acontecer? Sim, a gente fala que ninguém é nada sozinho, né? E nós nos juntamos e a gente está deslanchando, estamos aí tentando conquistar Ribeirão. E se Deus quiser, o mundo, por que não? Não é mesmo, Lelinha? Eu acho que a gente tem que começar de algum lugar e com muito esforço, com muita dedicação, com muito amor, que é o que a gente tem, não só pela profissão, mas por umas às outras, que a gente vai crescendo e vai deslanchar cada vez mais. Com certeza. E vocês se dividem cada uma numa área. Qual que é a sua área? A minha área é prefeitura. Eu faço toda a parte de legislação, aprovação, legalização, transformação de imóveis para residenciais, para comerciais ou vice-versa. Toda essa parte burocrática eu cuido do escritório, tanto da parte também de financeiro e coordenação. E aqui com a Luciana da Vinho e Ponto, prestigiando o evento da Castelo Móveis, o 6º encontro do Will Club, com vinhos maravilhosos. E ela contou a história dela e eu amei saber que o vinho aconteceu na sua vida, a loja, a Vinho Ponto, aconteceu porque você é uma apaixonada por vinho? Sou. Eu e meu marido gostamos muito de vinho. Essa é uma prática que a gente vem desenvolvendo há mais de 20 anos. E depois que ambos viemos morar aqui em Ribeirão, meu marido se aposentando, nós resolvemos abrir a Vinho e Ponto aqui em Ribeirão Preto. Que bacana! E realmente, para os apaixonados, é um universo paralelo o mundo dos vinhos. É, você começa tomando sem muita expectativa, vinhos de entrada, e depois seu paladar vai aguçando, você vai ficando mais experiente, querendo vinhos mais complexos, as viagens acabam tendo esse direcionamento também, então assim, é um mundo à parte mesmo. E agora com a Amanda da Plante Arquitetura, querida, vocês três se uniram, cada uma do segmento diferente da arquitetura. Dentro da mesma área. Como é que é isso? Isso, cada uma tem o seu potencial, cada uma tem o seu segmento. Lógico, trabalhando na mesma área. Então a gente uniu para conseguir entregar, né, essa qualidade e um projeto completo para todos os nossos clientes. Isso faz diferença? Você nota que o fato de cada uma ficar numa área, num setor, é importante, a produtividade e a entrega é melhor? Faz muita diferença. Se a gente para fazer um projeto sozinha, o projeto não flui. Eu preciso do conhecimento da Sara de projeto de prefeitura, eu preciso do conhecimento da Van de obra para conseguir concluir o meu projeto, para conseguir entregar o melhor para o cliente. Então, assim, não tem como fazer sozinho. Eu preciso de outra parceria, eu preciso de outro olhar, outra visão para conseguir entregar o melhor. E o melhor vem? Sempre vem. Música.
com a nossa queridíssima Ariadne da Renove, que vestiu toda a nossa casa linda do Magia da Obra, hoje prestigiando um evento aqui na Castelo, um evento maravilhoso, com muita coisa bacana. A história da Castelo é muito incrível, não tem como não fazer parte desse momento. É, elas trazem, a Maibi e o Breno, realmente é uma história linda. E os dois abraçaram a loja, abraçaram a empresa e fazem dessa empresa a vida deles. Até a energia aqui é diferente, né? É uma energia boa. É totalmente diferente. A gente tem pessoas de bem, pessoas com coração enorme e eles passam isso para tudo que eles fazem. É incrível fazer parte disso aqui. Não é só o trabalho, mas é a pessoa que está por trás desse trabalho. Isso muda tudo. Muda o atendimento, muda a energia da loja. É muito lindo ver como eles lidam com tudo isso aqui. É especial. A queridíssima Vanessa, a arquiteta que eu conheço há muito tempo, de projetos maravilhosos. E hoje, com as meninas da Plante, montando essa parceria da qual vocês são em três. Vanessa, qual é a sua área? Bom, você é arquiteta, atua em tudo, mas dentro da Plante vocês se dividiram. Sim, eu cuido da parte de acompanhamento de obra. Eu pego o projeto que as meninas fazem no escritório e dou seguimento na obra com os meninos, com a minha mão de obra, e vou acompanhando passo a passo, cada detalhe, desde do tipo de piso, qual vai ser a cor da parede, se vai full, se não vai, que tipo de iluminação, sou eu que determino cada passo dentro da obra. Então, eu que passo com o empreiteiro tudo o que tem que ser feito na obra. Então, é um conjunto desde as meninas, é um segmento que eu falo que elas são fundamentais, sem elas eu não tem continuidade na obra. Então, eu amo o que eu faço na parte de obra. Eu não tenho paciência para ficar sentada. Eu gosto de ir lá pegar, tem que comprar cimento, eu vou. Então, eu sou uma pessoa que gosta de estar vendo tudo acontecer. Eu acho que a arquitetura é isso. Tem que tirar do papel e colocar e fazer o sonho acontecer. Gente, olha essas duas queridas. Adriana da Uber Tintas e a Kelly naquele papo que eu vou interromper. Eu vou. Peguei elas no susto e na surpresa. Mas o legal é isso. Esses eventos reúnem pessoas queridas, cada uma do segmento. Aí todo mundo fala a mesma língua. Não, eu falei assim, ó. Dá licença daqui que a Lelinha tá gravando. Parei que eu vejo assim, só cutuquei. Que isso? Ela só olhou assim, ó. Amor, o evento tá maravilhoso. Maravilhoso. E assim, você falou uma coisa que tem total sentido, viu, Lelinha? Network, isso a gente já faz há muito tempo. Só que não tinha essa palavra. Inclusive, tô conversando com a Kelly a respeito disso. Como que é bom essa conexão, como que é gostoso. E como é bom a gente amar o que faz e as pessoas amar a gente. Você vê, olha o carinho que a gente tem. Também fiquei pensando, quantos anos a gente se conhece, quantos anos. Então, assim, é sempre a mesma turma. E outra coisa, Lelinha, eu ando falando isso muito e é verdade. Você sabe que eu sou muito coração, eu choro. Lelinha, se Deus me abençoa, eu consigo abençoar os outros. Se vocês são abençoadas, vocês me abençoam também. Então isso pra mim, isso é maravilhosa, né? Kelly é maravilhosa. E isso é muito legal. Quando a gente começa a pensar, quantos anos de televisão, quantas matérias, quanto tempo, diário de obras que aconteceu há 8, 9 anos atrás, as duas estavam lá com a gente. Você lembra? Eu lembro, gente. Foi muito ousado aquele projeto seu, né, Lelinha? Numa época que era na NET. E a gente tinha um tempo curto para estar fazendo, desenvolvendo. E todo mundo parceiro, na época na parte de planejados também, né? Anos, hein?
muito. Na verdade, não era o projeto meu, não. O projeto nosso. Porque isso é que vale a pena e é isso que a gente está fazendo aqui hoje. Dividindo experiências e curtindo essa noite maravilhosa. Com amigos, né? Que viram amigos mesmo, sim, de verdade, né? Mais que amigos, eu falo que nós somos uma família. Somos uma família.